Esse é um dos jeitos mais gostosos que você vai comer couve-flor. Em poucos passos e pouco tempo você tem essa delícia gratinada e cheia de sabor. Corta os ramos bem irregulares mesmo da couve-flor, coloque em uma tigela para temperar. Vamos começar com sal com alho poró, essa delícia que vocês já estão adorando, italiano pitada natural e azeite de oliva. Pode colocar a mão na tigela e misturar tudo isso para cobrir bem todos os ramos de couve-flor. Coloca na air fryer com mais ou menos metade do queijo para gratinar bem e depois, no finalzinho, coloca o restante do queijo para derreter. Vai dar vontade de comer direto da air fryer, mas vale a pena servir em um prato bem lindo e se deliciar nessa maravilha. Couve-flor gratinada é tudo de bom, então a gente quer ver você fazer por aí e marcar @pitada natural.